Denise ficou assustada com o preço que teve que pagar para despachar a mala de viagem. R$ 150. Absurdo. Uma medida provisória que já passou pela Câmara e pelo Senado derruba a resolução da Agência Nacional de Aviação Civil, publicada em 2016, que autoriza as empresas aéreas a cobrarem pelas bagagens despachadas. A cobrança é feita para malas com mais de 23 quilos em voos nacionais e acima de 32 quilos nos voos internacionais. O valor médio cobrado é de R$ 60 por mala para quem paga antecipado e até R$ 120 para quem deixa para pagar na hora do check-in. O texto, que ainda será analisado pelo presidente Jair Bolsonaro, prevê gratuidade para bagagens de até 23 quilos em aviões com mais de 31 lugares. O mesmo acontece para malas de até 18 quilos em aeronaves menores de 21 a 30 lugares e para bagagens de até 10 quilos se o avião tiver só 20 assentos. No caso de viagens com conexões, o cálculo é feito em cima da menor aeronave. Já nos voos internacionais, a cobrança será feita por peso ou mala. Esse especialista em aviação civil acredita que se a tarifa for mesmo retirada, o preço da passagem vai subir. As empresas que já estão assoberbadas, né, com alto custo social, com encargos sociais, com encargos trabalhistas, né, com o tarifário aeronáutico que tem que pagar, com as próprias taxas para infraero. É claro que isso daí, obviamente, vai sobrar para o passageiro. A medida também autoriza empresas aéreas que tenham 100% de capital estrangeiro a operarem no Brasil. Para isso, essas empresas precisam obedecer às leis brasileiras e ter sede no país. Mas pode não ser tão simples assim. No caso, a empresa vai ter que ter as aeronaves registradas pela ANAC com matrícula brasileira, contratar tripulação brasileira, mas espero que elas estejam conscientes da carga burocrática que elas vão ter que arcar quando chegar no Brasil, porque aqui nada é tão simples. Outro problema está nos aeroportos brasileiros, que não estão preparados para receber mais empresas aéreas. O sistema aeroportuário brasileiro está através também de umas concessões aí, que se forem seguir os modelos, aquelas que já aconteceram, não estão dando muito certo. Ou seja, muita coisa aí precisa ser revista.